Você já visitou a torre de baixo? Eu deixei suprimentos perto da outra torre. Parece que você terminou essa. Sim, terminamos. Graças a você. Isso nos dará uma vantagem contra os invasores. E precisamos de todas as vantagens que conseguirmos. Devia subir nesta torre para ter uma visão melhor do nosso lado. Não é o suficiente. Nós temos que nos virar. Tem que haver mais. Mande alguém para procurar. Vou mandar quem exatamente? Todos estão indo para a Vila Baixa para se prepararem. Digo e repito, você vai ter que improvisar por enquanto. Dois. O que foi? Em que você está atirando? Eu espero que você saiba como usar esse arco. Seja lá o que você está procurando, podemos conversar depois da batalha. Os soviéticos abandonaram esse lugar às pressas e deixaram materiais por toda a parte. Faça um bom uso deles. Thank you.
Posso falar com você? O que posso fazer para ajudar? Precisamos de comida e abrigo para aqueles que não podem lutar. Faremos rações de emergência com carne de javali seca e cogumelos. É mais gostoso do que parece. Mas eu não vou conseguir coletar o suficiente. Se você puder rastrear e matar um porco do mato e trazer o resto dos ingredientes, talvez possamos manter todo mundo alimentado por mais um dia, pelo menos. Sim, pode deixar. Eu ficarei aguardando. E obrigada. Como está indo a caça? Isso vai servir? Sim, sim. Vou começar a secar a carne, mas isso deve ser o suficiente por enquanto. Obrigada novamente, Lara. Fico feliz em ajudar. Tão frio.
piscina de pinheiros vai quebrar? Você devia ter visto a última. Depois que acendeu, não conseguimos mais. Mesmo se complicado, só o cheiro já deve servir para expulsá-los. Oi. Você viu a mina perto das instalações soviéticas antigas? Muitos do meu povo morreram lá. Essas novas pontas de flecha parecem meio cegas. Uma flecha cega é melhor do que nenhuma. Nós não sabemos que tipo de proteção os invasores estão vestindo. Não sei se vai ser o suficiente para penetrar. Pelo menos dessa vez temos alguns rifles. Nós ouvimos você chegando pelas minas. Fez uma barulheira e tanto. Nossas torres de guarda foram danificadas pela enxurrada. Estou ficando sem penas. Precisamos de mais. Você ainda está colocando 4 por flecha. Elas voam com 3. Como? Espaçadas igualmente na flecha? Isso não parece correto. Assim. Confie em mim. Vai funcionar. Precisamos de mais flechas. Não de flechas mais bonitas. Saudações. Faz muito tempo desde a última vez que o Jacob trouxe alguém de fora pra cá. Houve uma enchente durante a tempestade. Ela derrubou algumas torres de guarda. Essas coisas voando pelo vale assustaram vários pássaros, mas ainda há gaivotas perto da água. Doi. Você chegou numa hora interessante, junto com os nossos inimigos. Jacob disse que você não é uma ladra. E a palavra dele é a lei. Se estiver caçando, tente usar os esconderijos. Eles estão por todo o vale. Saudações. Jacob, confio em você. Isso basta. Não se preocupe conosco. Nos planejamos para isso. Lara, eu preciso de ajuda. Nosso povo está espalhado por todo o vale. Se acender a torre de sinalização, saberão que o perigo é iminente. Vou fazer o que puder. Depois que o fogo estiver aceso, eles saberão. A presença da Trindade aqui, as pessoas que eles machucaram, é tudo culpa minha. Eu os trouxe até aqui. Meu Deus, tá acontecendo outra vez. Pessoas sofrendo pelas minhas ações. Não. Lara, para de pensar assim ou você vai ficar maluca. A Trindade encontraria este lugar cedo ou tarde. Pelo menos eu tenho chance de ajudar a impedi-los de chegar à fonte divina primeiro e usá-la para beneficiar o mundo, em vez de causar mais dor e sofrimento. Só preciso me concentrar. Por todos que morreram antes, por todos que eu perdi, eu preciso seguir em frente.
Obrigado, Lara. Nosso povo foi alertado. Isso deve dar a eles tempo para saírem de lá. Encontre-me na Vila Alta. Estou reunindo nossas forças aqui. Certo. Thank you.